Olá, meus amores, eu sou a Cris e sejam bem-vindos ao canal Toque de Panela. A receita de hoje é um xarope caseiro e natural, feito com os ingredientes que vocês provavelmente já têm na casa de vocês. Ele alivia a tosse seca, a sensação de garganta arranhando e também aumenta a imunidade. É muito fácil de fazer. Fique comigo até o final do vídeo para não perder nenhum detalhe e aproveitar aí todos os benefícios. Para essa receita, eu separei aqui meia xícara de açúcar. A finalidade do açúcar não é somente adoçar, ele também ajuda a acalmar a garganta, tira aquela irritabilidade e também aquela sensação de garganta arranhando. O suco de 2 limões, que é rico em vitamina C. Eu estou usando um pedacinho de gengibre, eu vou picar ele e vai ficar o equivalente a 2 colheres de sopa. O gengibre, ele é muito bom porque ele aquece o corpo e também ajuda a desinflamar e também dá aquele alívio na tosse. Eu estou usando também aqui um pau de canela. A canela também ajuda a melhorar a circulação, também acalma a garganta e tem ação anti-inflamatória. Eu estou usando aqui uma colherinha de açafrão. O açafrão também tem ação anti-inflamatória e ajuda na imunidade. E estou usando meia xícara de água. Numa panela vamos colocar o açúcar para derreter até virar um caramelo. Quando ele virar um caramelo bem moreninho, nós vamos acrescentar o gengibre, as 2 colheres de sopa picadinhas de gengibre. Vamos deixar o gengibre aqui junto com o açúcar até ficar mais bem douradinho. Quando ficar assim, ó, bem douradinho, aí vamos acrescentar a meia xícara de água. Vamos deixar aqui o açúcar dissolver. Aí já está soltando também as propriedades do gengibre. E já vamos colocar também a canela. Vamos deixar fervendo aqui por uns 3 minutinhos. Abaixei o fogo. Já ferveu por 3 minutinhos. Agora vamos colocar a colherinha de açafrão. Agora vamos deixar aqui fervendo por mais 3 minutinhos, em fogo baixo. O xarope já ferveu aqui, agora eu vou desligar o fogo e vou peneirar. Esse xarope natural, ele é muito bom, mas lembrando que ele não substitui a prescrição e o acompanhamento médico. E também quem tem diabetes não pode consumir. Ele pode ser guardado em recipiente fechado com tampa por até 15 dias na geladeira. E vocês podem ir tomando aos poucos de colherada. E aqui está o nosso xarope já coado. Ele rendeu essa quantidade. Esse xarope, ele é rico em vitamina C, desinflama o corpo e também ajuda na imunidade pela ação do açafrão. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não deixe de compartilhar essa receitinha e se inscreva no canal e deixe o joinha aí. Um beijão a todos e até a próxima receita.